Anjos, tudo bom com vocês? Mais uma semana de covers aqui no canal. E para essa semana eu resolvi escolher a música Umbrella da Rihanna, que eu ouvi essa música muito nos trends do Reels do Instagram. Eu não consegui gravar a introdução desse vídeo, eu perdi a introdução do meu celular, eu devo ter apagado sem querer. Estou fazendo essa introdução aqui super improvisada, mas eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se você gostar, já deixa o seu like aí embaixo que me ajuda muito. Deixa um comentário aqui também para eu ver o seu feedback. Compartilha com os amigos para que eles possam conhecer o meu trabalho também. E se inscreva caso você não seja inscrito, para se tornar um anjo da família. É isso, bora pro vídeo! Words apart.